Próximo assunto é IPVA 2022. Não pagou o imposto sobre a propriedade de veículos automotores deste ano e quer regularizar a situação junto ao fisco? A Secretaria de Estado de Fazenda de Minas possibilita o pagamento da dívida em até 12 parcelas, desde que o valor de cada uma não seja inferior a R$ 200. Reais. O Miguel Brasta está de volta com as informações que interessam muita gente, né Miguel? exatamente saulo de acordo com a secretaria de estado de fazenda a mesma medida se aplica ao imposto devido de anos anteriores inscrito ou não em dívida ativa se os contribuintes preferir podem é, fazer o pagamento à vista a qualquer momento e também de forma online. Para acessar o parcelamento do IPVA, a pessoa precisa acessar o site da Secretaria de Estado de Fazenda, tendo em mãos o CPF ou o CNPJ e o número do Renavan, e fazer a simulação do pagamento. De acordo com a pasta estadual, por causa das dificuldades impostas pela pandemia do novo coronavírus, o governo de Minas adiou o IPVA de janeiro para março, estendendo assim o prazo para os motoristas quitarem os débitos. Os valores da tabela também de 2021 foram mantidos. O site para fazer a simulação do pagamento é www.fazenda.mg.gov.br. Saulo. Obrigado, Miguel. Boa noite para você, um bom descanso, um bom fim de semana.